Como foi seu bônus este ano? Foi bom? Ah, foi excelente. Você é da Cisco ou da American Eagle? Não. Vem lá de baixo. Podemos conversar um minutinho? Eu estava indo pegar uma bebida. Quem é você? Quem eu sou? Deixa eu pensar. O que você quer? Quero que você sinta como é estar lá embaixo. O quê? Comunicando ao correio. Para médico, segundo testemunhas, ele foi empurrado, se jogou.